Muito boa tarde, sejam então muito bem-vindos a mais um episódio do Aroma Voice, a voz da aromaterapia em Portugal. E hoje, mais uma vez, trago uma nova convidada e hoje vamos nos debruçar aqui em específico nas plantas medicinais e aromáticas de Portugal. Vamos nos focar no tão bom que a natureza tem para nos dar e para nos trazer com todas as plantas, toda a diversidade que existe. Hoje vamos focar algumas delas. Sejam as plantas que curam, seja mesmo aqui plantas que podem, então, dos quais podem ser extraídos óleos essenciais para nos ajudar também. E hoje, claramente que quando penso neste tema, penso logo aqui na Fernanda Botelho e tinha mesmo que tentar trazer a Fernanda Botelho ao nosso Aroma Voice e a Fernanda aceitou. Desde já, muito, muito obrigada por aceitar o nosso convite, porque para mim é de facto uma referência neste tema. Já li alguns dos seus livros e a Fernanda tem imenso conhecimento nesta área, já publicou vários livros também aqui em relação às plantas medicinais. E hoje vem partilhar aqui um bocadinho do seu conhecimento e da sua experiência também neste campo, para que possamos aqui também compreender tudo aquilo que existe em Portugal e principalmente as plantas que têm aqui tanto poder terapêutico, que estão muitas das vezes à nossa volta, as plantas que muitas das vezes nós calcamos na floresta, no, quando vamos ao campo passear, e a verdade é que são plantas que nos podem ajudar e é importante nós também termos essa consciência. Antes de mais, Fernanda, eu pedia-lhe, primeiro agradeço cá estar e segundo pedia-lhe que se apresentasse um bocadinho melhor, porque eu sei que a Fernanda tem aqui um percurso enorme. Eu fiz aqui um breve, breve, breve resumo, mas sei que a Fernanda consegue nos partilhar aqui muito mais informações do seu percurso. Sim, senhora. Então, eu agradeço à Liliana este convite. Obrigada, desde já. Então, eu já tenho uns aninhos, né? Tenho 62 anos, e, portanto, já ando nisto há muito tempo. Comecei por formar-me com a minha avó, na verdade, no campo, porque eu nasci no campo. E, portanto, foi aí que tudo começou, não é? Primeira sementinha, sempre gostei de andar descalça na terra e ir ajudar. Apanhar batatas e andar ali a ver como é que as coisas se faziam e cresciam e plantavam e comiam, etc. Portanto, o bichinho ficou aí plantado. Depois, em adolescente, fui morar para Londres e fui com a ideia de estudar pedagogia, que fui estudar pedagogia Montessori, depois mais tarde Waldorf, mas estive sempre de olho nas plantas, estava sempre atenta a outros cursos que haviam e fui estudar fotografia primeiro, depois fui estudar plantas e fui fazendo ao longo dos 17 anos que lá vivi, fui fazendo muitas formações, principalmente em fitoterapia, em herbalism, como eles dizem, uma abordagemzinha à aromaterapia também, no Niels Yard Remedies, que é assim, uma referência em Inglaterra dos óleos essenciais, e até trabalhei numa das lojas deles, no Niels Yard, e pronto, vivi lá 17 anos, portanto foi lá a minha formação principal. É Londres, Kew Gardens, Jardim Botânico, etc. Depois vim para Portugal, e já há 15 anos, mais ou menos, e vim dar aulas de inglês nos ATLs, na altura agora chamam-se AECs, mas na altura eram os ATLs. Vim dar aulas de inglês, mas depois comecei a ver que as escolas onde eu dava, aqui em Sintra, em várias, tinham um potencial que não estava a ser explorado, que era o espaço exterior, as hortas, o jardim. E comecei a fazer propostas de primeiro trazer as aulas de inglês cá para fora e depois começamos mesmo a trabalhar no jardim à série, a fazer um jardim, uns canteiros com ervas aromáticas, com plantas medicinais. Depois as professoras juntaram-se e fizeram uma horta. Depois fomos uma das primeiras escolas onde eu trabalhava, ali de Sintra, a EBU, da Portela de Sintra, a ganhar a bandeira verde do Ecoescolas. Portanto, propomos ao Ecoescolas. Enfim, tem sido um percurso sempre ligado às plantas e à ecologia, sempre. E à pedagogia. Portanto, comecei a escrever uns livros infantis, para explicar um bocadinho uma introdução à botânica e à ecologia, aos conceitos de associações, companheirismo, da importância das joaninhas e das abelhas e das borboletas, e de toda esta bicharada que existe numa horta e que são muito importantes, não é? E pronto, e começou assim por aí, depois começaram a... Depois tive um programa de rádio durante um ano, ou mais um bocadinho de um ano, acho eu, aqui na Rádio Clube de Sintra, que tinha às terças-feiras 20 minutos para falar sobre uma planta, ou duas, plantas da época, que naquela época respectiva estavam a dar fruto, ou flor, ou eram interessantes para tratar gripes, etc. Foi muito interessante esse programa, gostei muito, gosto muito de rádio.
depois comecei a ir à televisão também, então tipo assim, mais ou menos regularmente, ia há 3 em 3 semanas à RTP1, agora menos com esta história do Covid, vou mais pontualmente. E pronto, e é isso, e partilho o conhecimento das plantas, depois comecei a escrever outros livros também, estou sempre a investigar, estou sempre a pedir projetos no roteiros botânicos para escrever, não sendo eu botânica, fiz formação em botânica também aqui na Universidade de Lisboa, fiz uns cursos intensivos de botânica, dois já, fiz o curso de guia de jardim botânico, que também foi muito interessante, e pronto, e esta é uma aprendizagem que está sempre a acontecer, nunca se sabe tudo, e tu na tua área também, com certeza, da aromaterapia, estamos sempre a aprender, sempre, e ensinando, ensinando aprende-se muito. Se estivermos abertos à escuta, a ouvir, a receber o outro e a informação do outro, e a saber filtrar, obviamente, mas aprende-se muito com o outro. E agora, já há uns anos, também dou umas aulas aqui na Universidade Sérvia, e portanto, e é muito interessante o feedback e as informações que as pessoas mais velhas nos trazem também das memórias deles, das relações que tinham com as plantas. E tinham, né? Nós, a geração mais jovem, é que está a perder muito rapidamente, porque pronto, apareceram os telemóveis, apareceram outros meios e as pessoas desligaram-se muito da natureza. E este desligar da natureza fez com que as pessoas perdessem a relação com as plantas. As pessoas não sabem. Não sabem distinguir, há pessoas que não sabem distinguir uma hortelã de uma ortiga, que a ortiga não tem aroma e a hortelã, quer dizer, tem aroma verde, a clorofila, a hortelã cheira a mentol, quer dizer, é um dos truques para identificar plantas, que é outra coisa que eu faço muito agora e que me dá imenso prazer e está a ser assim um sucesso, é os passeios na natureza, passeios de identificação de plantas medicinais e passeios de identificação de ervas silvestres comestíveis, que é outra área que eu gosto muito, está toda a gente. Eu faço uns às vezes com outras pessoas também, com João Belos, com outras pessoas, com geólogos, ou ligar a geologia às plantas, é super interessante também. E os passeios esgotam, assim, 2 em 3 horas, faço com a recoletora também é o projeto que eu tenho lá no Porto, que também eles lançam um passeio lá nos baldios do Porto, e aquilo em poucas horas esgota. Há uma fome de natureza. Também porque as pessoas estiveram muito fechadas, não é? Agora, nestes 2 anos de confinamentos, abre e fecha, as pessoas estão ávidas de ir para o campo e conhecer as plantas e estar com as plantas, e pronto, e é isso que eu faço. E ia dizer qualquer coisa? Como é que eu Não, depois continuo? sim, em relação a essa sede, eu também noto que, lá está, durante tantos anos fomos um bocadinho, não foram obrigados, mas começamos-nos a desligar tudo isto, não é? Eu também falo porque também venho de uma família que é do campo, em que a minha avó, tínhamos qualquer problema, olha, uma folha de couve pode resolver isso, olha, vai ali buscar aquela planta, vai buscar a carqueja, vai buscar isto, vai buscar aquilo, e a verdade é que com as plantas nós conseguíamos tratar muita, muita coisa, não é? Eu venho de uma família que se tratou durante muitos, muitos anos com as plantas. E a minha avó dizia muito isso: cuidado com os teus pés, porque estás a calcar plantas que te podem curar. Não é? Ela dizia isso mesmo muitas vezes. E é verdade que ela certamente que sabe identificar muito, muito, muita, muita coisa que vê todos os dias, em que nós já vamos perdendo isso, porque depois vamos tendo um ritmo de vida também totalmente diferente, vamos saindo das aldeias, vamos para as cidades. E acho que esses passeios podem, de facto, ajudar a fazer toda a diferença a que esta nova geração possa voltar a conectar-se com a natureza e a perceber tudo isso e a compreender que, de facto, existem tantas plantas ao nosso redor que nos podem ajudar um dia ou outro, não é? Porque depois, desde que conseguirmos identificar, conseguimos perceber o poder que elas têm também connosco. E era mesmo isso que eu ia aí colocar, que é normal que, de facto, as pessoas tenham esse interesse. E é curioso que falaste dos avós, porque nos meus 3 livros infantis, eles são quatro, o quarto é um para cada estação do ano. Há um avô ou uma avó a pontuar a história. E eu digo sempre aos meninos, quando vou às escolas apresentar os livros, vocês aproveitem os vossos avós, porque eles vão morrer primeiro que vocês. Vão, não é tabu, e não tem que ser tabu falar da morte nas escolas, e eu faço questão de. É o ciclo natural da vida, eles vão levar com eles tanto conhecimento que depois mais ninguém vos vai dar. Os avós sabem muito de plantas. Ah, mas o meu. Pronto, alguns são de Lisboa e não sabem, obviamente. Mas a maior parte dos avós aqui da zona centro são avós rurais, são avós com uma ligação ao campo e às plantas. E, portanto, perguntem aos avós,
E era tão bonito que eles depois iam dizer isso aos avós: olha, a professora de plantas, ou a teacher, que eu também ensinava inglês, disse para nós aproveitarmos os avós. E eles vinham falar comigo, às vezes dava-lhes, por exemplo, um raminho de alecrim e dizia que aquilo. Quem é que tem avós carecas? Ah, eu tenho. Olha, o alecrim é muito bom contra a queda do cabelo. Dizem eles para fazerem assim, lavam e depois passam com alecrim. E que ajuda contra a queda do cabelo e ao mesmo tempo faz bem à memória e faz bem à concentração. Se eles já estiverem a ficar um bocadinho esquecidos, deem-lhes alecrim. Eles iam para casa com aquela coisa. E depois os avós, que normalmente era e é ainda assim, quem vem buscar as crianças à escola, e eu estava ali fora às 3, às 4, estava cá na parte do jardim, passava, os avós passavam para entrar. E ficávamos sempre ali um bocado à conversa, eram conversas super interessantes, eles contavam das histórias, ah, sabe? Porque, e muitos vinham do norte, de Viseu, de trás dos montes, de outros sítios, e diziam: ah, lembra-se que, sim, nós usávamos muito o alecrim, também usávamos para cozinhar, mas o chá não me lembrava, pronto, o chá. E havia assim muitas trocas muito salutares, em que eu também aprendi muito. E foi também muito desse conhecimento que eu também quis, não quis deixar de lado completamente, pois confirmei-o, e muito desse conhecimento, de facto, é confirmado. Quis pôr isso nos meus livros, porque isso vai-se perder, vai-se perder. Espero que não, Infelizmente. porque agora esta geração está mais atenta e está, há um retorno ao campo. Há um retorno ao campo, graças a Deus. Graças Há a esse Deus. retorno, e a Fernanda acaba por ser aqui esta ponte entre todo o Exatamente. conhecimento que obteve na sua experiência profissional e de estudante, e agora acaba por transmitir tudo isto também a estas novas gerações que procuram este tipo de informação cada vez mais, não é? A procura por tudo o que é natural, mesmo a nível de saúde e não só. É cada vez maior e, de facto, há aqui um interesse cada vez maior da nossa população em perceber tudo aquilo que nos rodeia. E por isso também é que eu gostei de trazer aqui e pensei em trazer este tema, porque lá está, nós também podemos aproveitar ao máximo aquilo que temos em Portugal, não é? Que temos quando saímos da porta ou quando vamos até ao campo passar um fim de semana, a começarmos a olhar, a observar e a tentar perceber o que é o quê e para que é que serve na realidade, não é? E então, íamos falar aqui hoje, vamos falar aqui em específico de plantas medicinais, mas depois vamos ainda mais especificamente falar das plantas aromáticas, que são as que nos vão permitir obter os nossos óleos essenciais. Aqui, começando pelas plantas medicinais, assim, já falamos um bocadinho, já tivemos aqui uma introdução, Pronto. o que é que gostava de partilhar aqui connosco em relação às Olha, plantas eu fiz medicinais? assim uma listinha ontem à noite, assim, pensar, ah, assim, como tempo não é assim muito. E então a minha top, e é uma pergunta que os meninos nas escolas perguntam: qual é a sua planta favorita? E ficam sempre um bocadinho surpresos quando eu digo que são as urtigas. Ah, urtigas, mas as urtigas picam. Eu queria um bocadinho desmistificar esta coisa de que a urtiga é mal amada, porque a urtiga é uma das plantas mais nutritivas que nós temos em Portugal. É tão completa, é tão rica em sais minerais, em vitaminas, em clorofila. É riquíssima, é uma das melhores plantas para tratar a anemia. É uma das melhores plantas para tratar o reumático, as dores reumáticas, por ser muito, muito diurética. Portanto, é usada para tratar a gota, porque ajuda a expelir o ácido úrico. Portanto, é uma planta que podemos usar na alimentação. Ainda ontem fiz um arroz, depois refoguei umas urtigas com umas nabiças selvagens. Aquilo é uma mostarda, é uma dessas clássicas. Piquei aquilo tudo, refoguei com um bocadinho de alho, um bocadinho de azeite, muito pouquinho, misturei aquilo no arroz, ficou delicioso. E eu uso muitas urtigas. Agora, nesta época, agora no inverno é época da urtiga, no verão depois elas desaparecem. E podemos fazer churume com ela, que é um adubo fertilizante, não é? É um fertilizante natural para tratar as outras plantas, podemos depois pulverizá-las com isso. Portanto, usa-se em shampoos. O shampoo que eu ando a usar agora, por acaso, é esse. É um shampoo sólido que me ofereceram, feito de urtiga. É muito boa para a caspa, fortalece o cabelo. Tem zinco, o zinco que existe muito na urtiga, também na cavalinha. Entra muito na composição de muitos shampoos, fortalece o cabelo e as unhas também. Portanto, a urtiga é assim maravilhosa. E de Lisboa para Norte, começamos a ver mais uma outra urtiga. Que é mais falada nos livros de plantas medicinais, que é a urtiga dioica, que também se chama urtigão, que é uma urtiga maior,
tem a folha mais em bico, é mais acinzentada, pica mais, se calhar tem mais ferro que a outra, se não tiverem, qualquer urtiga é boa de se usar, etc. Nós temos cá em Portugal, para quem não sabe, a Confraria da Urtiga. A Confraria da Urtiga, que está, tem a sua sede em Fornos de Algodres, e existe já, não sei quantos anos, 6, 7, se calhar, faço parte, sou confradinha, não entrei logo no primeiro ano, acho que entrei no segundo, pois eles convidam diferentes pessoas que tenham uma ligação às plantas para serem, oferecem-lhes uma capa, um botão, aquela coisa toda, uma capa de burel bem bonita. E pronto, e há 2 anos que não celebramos o nosso encontro, que costuma ser por volta do dia 18 de maio. O dia 18 de maio, fixem isto, que é muito interessante, é o Dia Internacional do Fascínio das Plantas. E, olha, vocês podiam fazer qualquer coisa na área da aromaterapia. Cada entidade, cada associação, universidades, jardins botânicos, todos se juntam a uma plataforma onde as pessoas podem inscrever e propor atividades, quer seja um passeio botânico, um workshop de aromaterapia, o que seja. No dia 18, este ano, o ano passado acho que não houve online, não me lembro. E este ano é capaz de haver então, atividades físicas. É uma coisa internacional e é muito interessante. É todos os amantes de plantas, ou lança-se um livro sobre plantas, seja o que for. A pessoa pode propor uma atividade numa escola. Há muitas, muitas coisas que se podem propor. Portanto, dia 18 de maio, que é o Dia Internacional dos Museus também, mas também é o Dia Internacional do Fascínio das Plantas. E porque as plantas, e é engraçado agora, ocorreu-me agora, esta ligação, porque as plantas são cultura, os museus são museus normalmente de peças mortas, não é? E a natureza é um museu de peças vivas, é um museu de arte viva, e é arte, nós se nos pusermos a olhar as formas das folhas, eu agora ando a fazer um novo projeto, um livro infantil sobre folhas, e ando tão fascinada com a forma das folhas, aquilo que as folhas fazem, transformar a luz do sol, receber em si a luz do sol e ter a capacidade de a transformar em alimento para si própria, é uma coisa altamente sofisticada que mais nenhum ser vivo consegue fazer. E é impressionante, eu vivo muito deslumbrada com aquilo que as plantas fazem e que acontece nas folhas, acontece muito nas folhas. E pronto, e é importante nós também percebermos que se não houvesse plantas, não havia pessoas, nós dependemos completamente das plantas para tudo, sem elas nós não estaríamos aqui. E pronto, tem este assim, fascínio pelas plantas. Mas as urtigas são aquelas que crescem por todo lado, que as pessoas não gostam, que deitam herbicida para cima, que as arrancam. E elas são maravilhosas. Não digo que deixamos o quintal só com urtigas, se tivermos muitas, pomos na pilha do composto. Pomos a fazer cobertura de sol à volta das plantas, dá a fazer muita, muita coisa. Podemos fazer fibras com as urtigas. As fibras das urtigas foram usadas na altura da Primeira Guerra Mundial para fabricar as fardas dos soldados. Faz uma fibra altamente resistente, como o cânhamo. Portanto, dá para fazer fibra, dá para fazer papel, dá para fazer imensas coisas. Pigmentos para pintar também. Muita coisa. E antigamente, a minha avó e se calhar a tua, o que usavam era para dar aos perus. Se nós perguntarmos às avós, elas picavam as urtigas picadinhas, misturavam aquilo com farelos e água quente e no inverno aquilo era o alimento dos perus, porque os aquece por dentro, não é? para as galinhas, para os perus continuarem a pôr ovos, tem que ter calor por dentro. Sem calor não há ovos. Sabem que no inverno os ovos escasseiam mais. Portanto, elas alimentavam-nos assim para gerar calor e é muito interessante. Pronto, podia ficar aqui mais meia hora a falar de urtigas. Estamos a planear, isto é segredo, ainda não disse nada a ninguém, mas com este projeto da recoletora lá no Porto, que também nasceu desta pandemia, a Maria e o Alexandre, que estiveram confinados, ela é designer e ele é fotógrafo, e na altura do confinamento saíam a fazer os seus passeios e começaram a reparar mais nas plantas. Mas que planta será esta? Isto está aqui. Ah, isto não estava. Começaram a eles, assim como eles, muitas outras pessoas, começaram a prestar muito mais atenção às plantas e resolveram propor um projeto de não há ervas daninhas, a propósito das ervas daninhas, à Bienal do Design do Porto. E convidaram-me para escrever parte dos conteúdos
sobre os usos das plantas e as histórias e as tradições, que iam propor aquilo à Bienal. A Bienal Design do Porto é uma Bienal altamente conceituada. E eu pensei, ah, plantas, plantas daninhas. Daninhas não existem, eu digo sempre entre aspas. Não, está bem, eu aceito, parece super interessante e super ousado vocês irem fazer uma coisa dessas, mas não acredito em mim que foram selecionados. E pronto, o projeto agora está a crescer, temos um site muito bonito, podem ir ver, com muita informação sobre as plantas, com fotografias maravilhosas, e fazemos estes passeios no Porto, iremos fazer workshops, trazer mais pessoas também para o projeto, que a ideia é termos vários botânicos, biólogos, cozinheiros, e valorizar as várias valências destas plantas que outrora eram muito valorizadas e que agora estão a cair no esquecimento, muitas delas. Outras nunca foram conhecidas e nós também queremos trazer isso à tona, que se calhar há outras plantas que são conhecidas, por exemplo, no Brasil e que nós aqui também temos e que não as usamos. Portanto, juntar todo este conhecimento numa só plataforma, que é o site da Recoletora. E pronto, isto vinha a propósito de que a conversa é assim, vai para todos os lados, das plantas. Então está lá a informação sobre a urtiga, muita, podem ir lá ver. Está também sobre as maldas, que seria a minha segunda escolha. Uma pica, outra ajuda a tratar a picada. A malva é altamente anti-inflamatória. Também se formos a qualquer sítio, de qualquer aldeia, mais remota, de norte a sul de Portugal, há sempre alguém que conhece malvas, que já usou, que diz o ditado de lavar o rabinho com água de malvas, que não é por acaso esse ditado, é porque, de facto, as maldas têm propriedades altamente anti-inflamatórias, são muito refrescantes nos tecidos da pele, usa-se muito, sobretudo na pele, para eczemas, psorias, esse tipo de irritações, para as lavagens dos rabinhos dos bebés, para as conjuntivites, para as aftas e como é que se diz? Problemas da gengivite. Buchachar com malvas depois de uma ida ao dentista, às vezes, não digo que é sempre, cuidado com os dentes, é muito complexo. Os óleos aí também têm um grande papel, não é? Os óleos essenciais. Mas buchachar com malvas para acalmar a inflamação, às vezes não é preciso chegar a tomar anti-inflamatório ou antibiótico. Eu, muitas vezes, não tomo, mas sou eu. Às vezes tenho que tomar, também, às vezes é aquela coisa que nos dá sempre muita dor de cabeça. Mas as malvas, de facto, são incríveis. E também as podemos juntar nas sopas, as folhas de malvas, as que não tenham pulgões, porque elas têm uma tendência a ganhar um pulgão, que as joaninhas adoram, andam sempre lá à volta delas. Portanto, escolher as mais terrinhas que saem do centro e juntar aquilo numa sopa, numa salada. É incrível, né? São muito, muito interessantes, são nutritivas, até para inflamações internas do fórum digestivo. Há inflamações do estômago, úlceras de estômago, síndrome do cólon irritável, coisas inflamatórias do intestino, pronto, que se tratam também com outros cuidados alimentares, porque é bom saber o que é que causa a inflamação, não é? Tratamos a inflamação, a malva ajuda, mas é importante ir ver o que é que está a causar esta inflamação. E os médicos dizem, o síndrome do cólon irritável não tem, ou a doença de Crohn, não tem tratamento. Mas tem, mudando a dieta radicalmente, tem, pronto. Mas são à parte. Mas as malvas ajudam naquela, no mal-estar, na irritação, etc. Porque suavizam os tecidos. As pessoas dizem que se usa também nas infecções urinárias. Mas nas infecções urinárias o que elas fazem é acalmar a irritação. Elas não resolvem a infecção. Para resolver uma infecção urinária, temos outras plantas, também muito portuguesas e que muita gente conhece, principalmente a urze. A uva ursina, o medronho menos, as folhas de medronheiro são da mesma família, pertencem todos à família das ericáceas, que era a uva ursina, o arame vermelho, o mirtilo, são tudo ericáceas e todas elas têm compostos muito utilizados até pela indústria farmacêutica, não é? Que vai buscar quase tudo às plantas também, como nós sabemos. Se calhar não sabemos, mas a indústria farmacêutica faz muita coisa sintética, mas a base são as plantas. E, portanto, o próprio tomilho, que iremos falar mais um bocadinho agora, o tomilho também é muito antisséptico, muito antibacteriano, portanto, também podemos usar o tomilho nas infecções urinárias, quer em lavagens, uma gotinha, quer uma gota num tampão, e
inserir aquilo na vagina, no caso de infecções urinárias. Portanto, há muitas formas de nós usarmos ou em infusões ou em óleos essenciais, no caso de serem plantas aromáticas. Portanto, a minha escolha diz. Desculpe, estar a interromper. No caso do tomilho, temos em Portugal algumas espécies de tomilho muito específicas, não é? E que são fantásticas e que às vezes até nem se fala muito dentro dos óleos essenciais, porque não estão muito industrializadas, entre aspas, não é? Que é o Bela Luz, por exemplo, como ainda há um bocadinho antes aqui do nosso, da nossa gravação estávamos a falar. Quer partilhar aqui alguma coisa em específico em relação às espécies? Olha, o tomilho Bela Luz, que há já alguns produtores em Portugal a fazer... que é o Timus Mastichina, ou Mastichina, com CH, é um tomilho que eu adoro, quer a infusão, quer o óleo essencial, é um dos óleos essenciais que está sempre cá em casa, sobretudo no inverno. A minha mãe tem 89 anos e é difícil fazer os idosos, os velhotes mudarem de hábitos, não é? Então o pequeno almoço dela é sopas, e ela quer sopas de leite, o leite já é retirado há muitos anos, mas é sopas de chá, e então o chá leva tomilho, muitas vezes, leva folhas de silva, quando há diarreias, que há muitas vezes, folhas de silva, cidreira, o que houver aqui, tília, mas, e tem que levar o maldito açúcar, põe uma colherinha de açúcar, é amarelo, mas tem que ser, senão não como aquilo, e põe uma gota, às vezes escapa e vão duas, mas não faz mal, de óleo essencial de tomilho Bela Luz português. E a minha mãe não me apanha uma constipação, não tem a vacina da gripe, não tem. E não apanha constipações, uma tossezinha às vezes, aí vai um xaropezinho também de pinheiro, isso, mas é raro ela apanhar uma constipação. Apanho mais eu, que ando sempre com estas sinusites alérgicas, que o tomilho também ajuda, eu não tomo todos os dias, cá está, mas ela no inverno, com estes 3 meses mais frios de inverno, é o que ela toma. E eu também, junto aquilo numa colherinha de mel e tomo aquilo de manhã, mas não sou tão regular quanto ela. E é das melhores, os tomilhos, quer em óleo essencial, quer a própria planta em infusões, são uma das melhores plantas, junto com o eucalipto, para tratar tudo o que tem a ver com vias respiratórias, problemas de tosses, bronquites, bronquiolites, tudo o que tem a ver com infecções das vias respiratórias, o tomilho ajuda, ajuda mesmo a resolver. É assim, uma planta altamente. Para além disso, é antivírica, antibacteriana, antisséptica, antibiótico natural. É assim, podemos usá-la no pé de atleta também, por ser antivírica. Nos herpes labiais, tem muitos usos. Mas nas vias respiratórias, é o timol, tem um composto que existe nos tomilhos todos. E o tomilho que se encontra mais à venda, que está mais comercializado nos outros países, é o Timus vulgaris. Se nós vamos comprar um óleo essencial do tomilho, uma banalha, pronto, que não seja português, normalmente é o Timus vulgaris, que também é bom, tem alta concentração de timol, e o timol entra na composição mesmo do xarope. Se vocês forem a uma farmácia, a uma herbanária, comprar um xarope da tosse natural, quase sempre, vejam a composição, tem timol. O timol é um dos compostos do tomilho. Tem pinheiro, quase sempre, eucaliptol, muitas vezes, mentol, que também ajuda a substituir as vias respiratórias, e alteia. Alteia, que é da família da malva, cá está, a malva também faz isso, é por serem expectorantes, ajudam a amolecer a expectoração e a eliminá-la, ajudam a expulsar a expectoração. Portanto, tem que haver sempre uma combinação de plantas com propriedades antitúrcicas, antissépticas, etc., como o pinheiro, os cedros também, às vezes, tem, e depois uma planta que ajude na expectoração, que é ou a alteia, que é da família da malva, ou a tanchagem. A tanchagem, que é o plantago, que também se chama erva das sete nervuras, e que muita gente do campo conhece também. Essa planta é muito interessante, é uma das grandes plantas medicinais, aplicadas nos mosquitos, mas como expectorante, como planta alimentícia, também é muito, muito interessante. Pronto, okay. A cidreira, diz, pergunta, ou eu falo da cidreira? Não, pronto, e é mesmo pronto, já falou aqui de facto do tomilho, Bela Luz, que é aqui nacional e que é excelente também para tudo isto que enumerou, e até deu aqui um caso prático de alguém da família que está a fazer, neste caso a sua mãe, e que funciona super, super bem. E agora ia mesmo falar da cidreira, com uma grande dificuldade de extração, com um preço gigantesco, não é? Como já falamos anteriormente, e que tem propriedades terapêuticas muito, muito boas.
Sim. Eu não conheço ninguém a fazer óleo de melissa, que é a cidreira, em Portugal. Quando eu trabalhava lá no Neal's Yard Remedy, nós vendíamos óleo essencial de melissa à gota, à gota. As pessoas iam lá com os seus boiõezinhos, normalmente de cremes de rosto, que é ótimo para a pele, dá elasticidade à pele, é maravilhosa também para isso. Então, compravam 3 gotas, 4 gotas disso, de camomila, também é caríssimo, de jasmim, os óleos todos caros, de rosa, nós vendíamos à gota. Então eu à noite chegava a casa e levava este perfume da Ervanária para casa, que não é uma Ervanária, é uma loja boa de produtos naturais. E então, isto para dizer, a melissa, a erva cidreira, é um óleo caríssimo. E o que é que faz um óleo caro de um óleo barato? Isso, as pessoas que estão a ouvir já sabem, mas é a quantidade de matéria orgânica que é necessária para extrair só um bocadinho de óleo. E no caso da cidreira, apesar de ela ser muito aromática, não tem grande rentabilidade a nível da produção dos óleos voláteis. E, portanto, é caríssimo. Em todo lado é muito caro. Custa 100 euros, se calhar, um casquinho de 10 mililitros, 80, andará por aí. Porque na altura, isto já foi há muitos anos lá em Londres, era tipo 40 libras, meio frasco, mas há 20, há 30 anos. Portanto, agora não sei, mas deve andar por aí, não. Hoje em dia, que a industrialização, pronto, conseguimos arranjar às vezes um bocadinho mais económico, mas depois também vai haver aqui uma diferença na qualidade, não é? Porque depois conseguimos arranjar às vezes até a preços irrisórios. A questão é que a qualidade depois também é totalmente diferente. Quando vamos avaliar os compostos químicos presentes, as percentagens, conseguimos perceber que de facto existem ali algumas questões menos fáceis de compreender, no sentido em que aquele óleo essencial, na maior parte das vezes, já não é puro, mas cidreira puro, podemos falar em 5 mililitros, à volta dos 50 a 60 euros, à vontade, sim. Então, os 10 mililitros estou sem. Pois era isso que eu imaginava. Pois não é, porque a ser puro, se não for puro, já não é óleo essencial. Se for adulterado, já não pode ser considerado um óleo essencial. Já não é. Não, é uma não questão, não é? Se é puro, é caro. E portanto, para que é que se usa? Assim. Muito, muito pontualmente nos herpes labiais. É assim, das melhores coisas para tratar herpes labiais. Também podemos usar a folhinha. Quem tiver a planta em casa, esmaga a folhinha e aplica no canto da boca, que é onde eles aparecem mais vezes, mas também aparece, podemos bochar com a melissa, etc. Depois, a erva cidreira também é outra das grandes conhecidas dos portugueses. É uma planta altamente relaxante do sistema nervoso e do sistema digestivo. É muito boa para tratar problemas digestivos que estejam relacionados com problemas nervosos. A pessoa anda muito nervosa, porque anda tensa, porque a prima tem Covid e a amiga e a tia, toda a gente tem Covid e olha, eu não tenho, que chatice. Não, estou a brincar. Mas a pessoa anda estressada, ou porque vai fazer um exame, ou porque sei lá, e aquilo mexe sempre com o aparelho digestivo, não é? E umas pessoas mais do que outras. A cidreira aí é muito específica. Problemas digestivos. De ordem emocional, cidreira é assim, é melhor que a camomila, é melhor do que uma menta, a menta nem sempre é assim, é mais indicada, mas pronto, há várias outras plantas digestivas, mas a cidreira é muito, muito eficaz para isso. Depois, a nível do óleo essencial, porque sinceramente, para além disto, eu não sei muito para que é usado, há de ser para relaxar, para o sistema nervoso, para o banho dos bebês, é bom para a pele, não é? É um bocado É mal muito. empregada, porque é tão caro, não é? Pois, depois tem essa complexidade, não é? Às vezes é de estar a utilizar muito frequentemente um óleo essencial tão caro, mas a realidade é que depois também temos benefícios mesmo muito, muito interessantes. É Sim. muito utilizado por norma para as questões digestivas, efetivamente, como estava a mencionar, de caráter emocional, que vai poder ter aqui um papel fundamental na ação aqui do óleo essencial, porque vamos ter sempre a ação emocional e física, e vai aqui trabalhar muito, muito bem. Portanto, normalmente é recomendado para questões mesmo de foro digestivo, com vertente emocional também. Pois, pois, pois. E, portanto, é um óleo que podia ser mais explorado ou não, porque depois nós temos de pensar também numa lógica de campos e campos e campos de erva cidreira, que é muito exigente em água, a erva cidreira precisa de muita água, para fazer um bocadinho de óleo. Compensa? Se calhar não. Se calhar devíamos ir mais para as plantas que são mais mediterrânicas e que aqui crescem sem ser preciso água. E estou a falar do alecrim, já falo um bocadinho sobre ele. Estou a falar dos rosmaninhos. O óleo essencial do rosmaninho também é muito pouco explorado. É diferente, é pouco estudado também, não é? É diferente do óleo essencial de alfazema
Atenção, que o rosmaninho é uma lavanda. Há muita gente que diz, ah, rosmaninho, alecrim, por causa do nome botânico, não é? O nome botânico do alecrim é rosmarinos. Rosmarinos officina. Então, há muita gente que confunde com o rosmaninho. O rosmaninho é lavândula. Lavândula stoecas, lavândula luisieri, que é de flor branca, lavândula pedunculata, são quatro ou cinco. E, portanto, isso é rosmaninho. Há vários. E podíamos explorar muito mais o rosmaninho também. E uma coisa que eu estava a falar com a Liliana antes de entrarmos em direto é a laranjeira. A laranjeira e o limoeiro, infelizmente, está a passar por um mau bocado, muito mau. Há aí uma praga a assolar os limoeiros, agora que nem sei se eles vão sobreviver. Mas, enquanto cá estão, aproveitar, não diga a flor, porque o óleo da flor da laranjeira, o neroli, é outro óleo caríssimo, menos que a cidreira, porque também é preciso grande quantidade de flor e tem que se fazer as plantações para isso, porque ao estarmos a usar as flores para destilar, fazer o óleo, não estamos a ter o fruto. Também se faz óleo do fruto da laranjeira, é um processo diferente, é mais rentável, é mais barato, tem usos terapêuticos diferentes, combina muito bem com alfazema, não é? Laranja e alfazema, eu gosto muito dessa combinação. E que mais? E a folha, portanto, da laranjeira usa-se a folha, a flor a laranja, ok? Do limão, mesma coisa. E não está muito explorado, podia estar. O que é que nós exploramos aqui como óleo essencial? O eucalipto, que é dos óleos baratos, porque o eucalipto, quando eu digo barato, digo 8 euros, 9 euros, um frasquinho de 10 mililitros, porque tem muita rentabilidade. O eucalipto tem muita quantidade de óleos volátil, portanto, tem muito rendimento. E é um óleo que eu uso muito também cá em casa. Ponho assim umas gotinhas perto da cama, perto dos lençóis, para respirar melhor durante a noite. Faço isso à minha mãe também. E faço uma coisa maravilhosa, que é o meu spray desinfetante de mãos. Tem sempre grandes quantidades de eucalipto. Cheira muito bem, porque há um eucalipto, não vou aqui falar de marcas também, não. Há um que eu uso há muito tempo e que gosto muito. E que eu sinto que é um cheirinho assim diferente, que são eucaliptos ali de mértola. E aquilo fica muito bom, eu faço um spray do ar, que também ajuda a desinfetar. É um grande antibacteriano. O eucalipto é um antibacteriano maravilhoso. Portanto, e antivírico também. Portanto, o spray, água, é muito simples fazer um spray com óleos essenciais como desinfetante. Eu ponho água, um bocadinho de álcool, um pouquinho, para ajudar a dispersar e que também é desinfetante. E depois, ainda tenho aqui uma frasquinha à mão, um frasquinho assim pequeno, que anda sempre na mochila. Ponho 10, 15 gotas de óleo essencial lá para dentro, ponho um bocadinho de alecrim, às vezes ponho um bocadinho de alfazema, tea tree, mas como o tea tree não é nosso, não. Também temos, nós temos cá uma melaleuca, e eu também conheço pessoas que estão a fazer óleo essencial de melaleuca. Não é alternifólia, mas nós temos muita melaleuca aqui nas células. Qual é a espécie que temos? A quinquenérvia? Como é que disseste? Quinquenérvia. Não, em Portugal eu tenho ideia, lá está, também não tinha noção que já era explorada em Portugal a melaleuca, não sei qual é a espécie que seja. Tenho uma amiga aqui em Sintra, depois posso dizer o nome, também faz óleos, ele faz, e também há duas que eu conheço que estão a fazer. Também nunca me lembro da espécie. É o que as pessoas usam como planta ornamental nas sebes e não sabem que aquilo é títio, não é títio, mas é uma melaleuca. A alternifólia tenho eu aqui no quintal, que é uma que descama muito a casca do tronco, é muito bonita, mas cresceu muito em altura, vamos chegar lá acima agora para buscar uns raminhos, porque também podemos fazer infusões com todas estas plantas que usamos para a destilação dos óleos. Quem não tem o alambique ou quem não pode comprar os óleos, pode usar a planta, pode fazer vapores com a planta, pode só cheirá-la, há muitas formas de nós também beneficiarmos das plantas, não é? Agora, e porque o tempo já está assim a avançar, eu se calhar vou falar de duas plantas que eu estava há bocado a dizer à Liliana que eu não dispenso. Dois frasquinhos de óleos essenciais que andam sempre, sempre comigo. Dois e às vezes um, eu uso como perfume, é um bocado mal empregado, eu não gosto de perfumes sintéticos, não gosto, então uso óleos essenciais, uma gotinha aqui na têmpora, ou assim às vezes só na roupa, que não se deve pôr na pele. E uso aquilo. E pronto, o neroli é um dos grandes, porque eu gosto muito da flor de laranjeira, assim. E sândalo e frankincense. São esses três favoritos que eu tenho sempre comigo. Mas os que vão sempre comigo de viagem são dois, por razões diferentes. Alfazema, ok?
A alfazema, porque se eu vou para um sítio com mosquitos, como vou muitas vezes, ajuda a afastar os mosquitos, junto com citronela, mas às vezes nem levo citronela e faço também os sprays com essas duas. Bom, mas a alfazema ajuda a afastar os mosquitos, pondo assim umas gotinhas aqui no quarto, etc. Ajuda a dormir, acalma o sistema nervoso, portanto, ajuda a dormir melhor. É ótima para estancar o sangue das feridas, é um excelente hemostático. Ajuda a desinfetar feridas. É bom em queimaduras, e acontece, mesmo queimaduras solares, queimaduras podemos, é o único óleo que é 100% seguro usar diretamente na pele. Os outros podemos usar, mas com cuidado, é melhor não usar, etc. A alfazema pode ser usada diretamente na pele. E mesmo assim, eu deixo sempre a ressalva que vai depender um bocadinho. É melhor Da testar, pele da pessoa. porque há pessoas que têm uma pele muito, muito sensível, mesmo assim. Mas É é verdade, verdade, é é verdade. dos únicos que nós poderíamos, de facto, recomendar a utilização pura, claramente após um teste, mas sim, é possível. Sim. Não, mas eu sei de estudos que se fizeram em hospitais ingleses, isto já há 20 e tal anos, de pessoas chegarem aos hospitais com queimaduras de primeiro grau e serem besuntadas com óleo essencial de alfazema. E a queimadura não evoluiu, não penetrou na pele e ficou tratada. É muito eficaz. Portanto, se for numa queimadura, não vão testar, põem logo e já está. Não tem ali mais nada, estão queimados, pumba. Eu tenho aqui alfazema. Pronto, se tiverem aloe vera também funciona, muito bem. Se não tiverem, água fria, gelo nunca, não se põe gelo, põe-se água corrente, clara de ovo, há vários truques para as queimaduras, mas o óleo essencial da alfazema eu gosto sempre, anda comigo para isso. Portanto, se há uma ferida, um arranhão, qualquer coisa assim, lá vai uma gotinha de. Já tive pessoas a sangrarem do nariz, ponho-se num lencinho de papel e ponho aqui no nariz. Pronto, estava a contar à Liliana que estive em Cabo Verde, agora há pouco tempo, e fui para Santo Antão, que era lindíssimo, fazer caminhadas, fui fazer trekkings, e no primeiro trekking que eu ia fazer, os meus joelhos já andavam assim mais manhosos, e eu digo, preciso de um bastão, e fui buscar um pau que estava lá, fazer um bastão e fui cortá-lo assim na área, e quando cortei, ele saltou, tipo, com toda a força, e bateu-me no lábio. Eu ia com mais três pessoas, começou a jorrar sangue, mas a jorrar sangue, fiquei toda suja de sangue. E eles com ar muito aflito, eu disse, não, eu tenho que fazer esta caminhada, não é por um lado, isto é altamente irrigado, pronto, é por isso que está a sangrar muito, não assustei. E lembrei-me, o que é que eu tenho? Alfazema. Não tinha alfazema. O único óleo essencial que eu tinha levado comigo, o alfazema tinha ficado no hotel, era sândalo, que também é outro óleo muito caro, que esteve proibido durante um tempo, usa-se na perfumaria, e eu gosto muito, gosto muito. E pus diretamente, disse, olha, mal não vai fazer, pus aqui diretamente no lábio. Fiquei com uma cicatrizinha, não é aqui por cima, foi mesmo lá, não foi aqui, eu acho. E pronto, estancou o sangue, ficou toda a gente assim pasmada. Olha, primeiro olhei à volta a ver se havia plantas ali que eu reconhecesse, porque também há várias plantas que ajudam, muitas delas, a estancar o sangue. Não havia ali nada, pronto, foi o sândalo e ajudou. Portanto, mas se tiverem alfazema, ajuda sempre nestas situações, está bem? Portanto, quando eu faço os passeios botânicos, que disse no início, que faço muitos, levo sempre isso. A outra que levo sempre é o alecrim. O alecrim porque eu faço muitas viagens para longe de carro e quando dá um sono, lá vem o alecrim. Cheiro um bocadinho de alecrim, passo ali e aquilo arrebita-me logo. É incrível, é imediato. E vou a cheirar alecrim, ponho numa bolinha de cedro e vai, vou ali a cheirar e aquilo mantém-me acordado. É muito bom. Se há um acidente, nunca houve, graças a Deus, mas se há qualquer coisa, um desmaio, um susto, uma coisa assim, o alecrim ajuda-nos a acordar, a voltar a nós, a estar presentes, focados. Como tenho que fazer muitas palestras, muitas às vezes estou cansada, dormi mal. Quando durmo mal, a memória vai logo à vida. A minha é incrível. Se eu não dormir 8 horas, o sono, estamos aqui a falar de saúde e de plantas, e o sono é absolutamente fundamental para uma boa saúde, para uma boa memória. Portanto, e para mim. Há pessoas que se aguentam com menos, mas para mim e para a maioria das pessoas, 8 horas. 8 horas seguidinhas de sono mantém-nos a boa saúde mental, física, emocional, etc. E onde eu noto logo, é na minha memória. Falha, quando me dormi, às vezes, quando tenho que ir a programas de televisão cedo. Agora já recuso esses convites porque eu, se tenho que me levantar às 6 da manhã, portanto, eu já não sou das manhãs, já perceberam, sou a minha hora de levantar entre as 8 e as 9, ando por ali. E se tenho que me levantar às 6, não durmo com medo de adormecer, pronto, então não consigo pegar no sono. E no outro dia tenho que ir para a televisão fazer um direto
e tenho medo de ter falhas de memória. Estou sempre ali a sniffar o alecrim. Levo e às vezes até digo. E funciona, funciona mesmo. Portanto, o alecrim está sempre comigo para estimular a memória, para manter acordada, etc. E depois, se houver um acidente desses e que eu não tenha alfazema, tenho a certeza que o alecrim também há de funcionar. Nunca experimentei. Mas é uma planta. Nas picadas dos. Ah, esqueci-me, a alfazema também é excelente nas picadas dos mosquitos, nas doenças fúngicas, não é? Em lavagens, podemos usar alfazema em lavagens vaginais, que às vezes ocorre, estamos a acampar, a higiene não é tão boa, a água não prestava, não sei o quê. Uma gotinha, isso pode-se fazer, uma gota de óleo essencial, um tampão, e inserir aqui numa vagina, ajuda muito a tratar candidias ou outras infecções genitais. Portanto, tem muitos usos a nossa alfazema. É verdade. Portanto, essa Então, é a minha escolha. Estes dois óleos, as plantas fãs que já disse, a possibilidade de explorarmos mais plantas em Portugal seria então a laranjeira, a esteva, que já é explorada e que eu adoro e que era também isso eu adoro. mesmo da Era isso que Esteva, eu porque estava a dizer. a procura é crescente neste momento em relação à Esteva, e é um óleo essencial com imenso poder terapêutico também, Sim. e que às vezes também não é muito falado, já é muito explorado em Portugal, já existem muitos produtores a trabalhar com a Esteva, e ainda bem, mas ainda não é muito falado cá fora, e eu por acaso ia aproveitar aqui uns minutinhos antes do final para questionar em relação à Esteva. Pronto. Eu gosto muito do cheiro. E o cheiro vem do ládano. O ládano é uma substância que é preta, também é, assim, pegajosa, que não é? Que dá aquela. As estevas são aquelas pegajosas de cor branca. Dentro dos óleos portugueses é o óleo mais caro, mas não é caro, é 22 euros. O que eu compro é 22, não sei. Anda à volta disso, 20, 20 e tal, é o 10 mililitros, estamos a falar. E eu uso aquilo como perfume. Já usei como desinfetante de feridas também, diluída em água. Uso também nos sprays que faço para a casa, porque ele também tem propriedades antisséticas. Os antigos usavam também isso para limpar feridas. Usavam, eu sei de histórias, da esteva ser usada, a planta, que é bem pegajosa, dentro das botas de trabalho, umas folhas daquilo, para tirar os maus cheiros, para tirar o cheiro, não é? Imagina aquelas botas assim pesadas, que não devia cheirar muito bem lá com os suores, outros trabalhos, então eles como esteva ali dentro. Acho que se usava para o cabelo também, serviam a esteva e depois usar, eu não sei muito bem, não me lembro assim de cor, mas tenho no meu livro que, está aqui, olha, se calhar, posso mostrar, este é o meu ex-libris, este, e tenho aqui uma entrada só sobre a esteva. A Então, esteva, está aqui, olha, quem não sabe o que é esteva, está aqui, a esteva é esta plantinha, ok? E, portanto, tem muitos constituintes, tem muitos taninos, mucilagens, ácidos aromáticos, aqui está mais uma. Eu gosto sempre de pôr muitas fotos nos livros para, opa, para este lado. E resinoides, blá, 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 embora as propriedades medicinais, quando não é muito estudado, cá está, é antibacteriana, antivírica, é usada nas picadas dos insetos e para desinfetar as feridas. No cabelo. É usada contra a queda do cabelo. A aromaterapia recorre ao óleo essencial que se extrai de toda a planta para combater o stress. Não sei como é que vocês usam a esteva. Eu sei que é usada, e a pessoa a quem eu compro, exporta muito para a França, aliás, quase tudo, para ser usada na indústria da perfumaria como fixador de aromas. Portanto, eles fazem lá os perfumes, com os neróleos, os santos, e aquelas misturas dos vários perfumes, e a esteva entra como fixador dos outros aromas. Esse é o uso principal que eu conheço, mas não sei, se calhar podes partilhar tu para que é que as pessoas te procuram, Esteva. no óleo essencial é muito utilizado de facto para cicatrizes, feridas, estancamento de feridas também, funciona mesmo muito, muito bem. Também acaba por, no seu caso, utilizou o sândalo, estava a partilhar para estancar, também era o único que tinha, não tinha mais nenhum, portanto Pois. usou aqui. Mas a esteva também é muito recomendada para esse tipo de situações, feridas mais abertas, mesmo que não seja colocado diretamente dentro da ferida, ajuda bastante na cicatrização, no, a estancar e ajuda também aqui no, por ser antisséptica, antibacteriana, vai ajudar a que não exista aqui qualquer tipo de desenvolvimento, alguma infecção ou algum tipo de processo bacteriano depois nesta ferida. É muito utilizado para esse tipo de situação, de facto. O Esteva, e lá está, eu gostava de ter trazido aqui este tema mesmo porque não é muito conhecido, não é muito falado efetivamente, mas em Portugal existe uma boa produção e acho que era interessante as pessoas também perceberem que é um dos óleos essenciais
que podemos dizer que existe bastante em Portugal e que podemos utilizar e conhecer, não é? Portanto, fica aqui o convite a lerem toda tinha ali 4 páginas só sobre Esteve, portanto, fica o convite a lerem o livro que fala sobre Esteve e também a usarem o óleo essencial e a testar, não é? Isso acho que também é importante, seja o Esteve, seja o Bela Luz, o Tomilho Bela Luz, seja o Rosmaninho, que são aqui, de facto, 3 óleos essenciais, pelo menos, o alecrim também, também existe muito em Portugal, vamos dizer aqui 4 óleos essenciais fundamentais a poderem testar nacionais, e lá está, se calhar já usaram Rosmaninho, já usaram alecrim, já usaram Esteva, que vem de outro país, testem também o óleo essencial de Portugal e vejam aqui também as diferenças de aromas, muitas das vezes, a diferença da propriedade terapêutica, tudo isto aqui para perceber um bocadinho também esta questão de utilizarmos as plantas que provêm do mesmo meio ambiente que nós. Isto também tem aqui um bocadinho algum interesse em explorar o facto de estarmos a usar plantas que vêm do mesmo local que nós também acabamos por provir, não é? Um bocadinho por aí. Acho que isso também tem aqui um interesse, um tema interessante, depois também para um dia. É verdade. Assim como consumimos e devemos consumir produtos alimentícios locais, não é? Mel local é muito mais eficaz e muito mais terapêutico. Isso também se aplica aos óleos essenciais. Preferir, para além de eu achar que nos faz melhor a saúde, temos que pensar também na pegada ecológica. Não os óleos de canela ou de nós usamos, mas usar se calhar com mais moderação. Porque é que eu vou usar canela se posso usar, sei lá, outro que substituir a canela, agora não sei. Se calhar temos equivalentes cá em Portugal, não é? Mas já alguns calhar temos, não é? Sim. E depois é nunca esquecer, não é? Não entrando aqui muito no pormenor, mas nunca esquecer que o óleo essencial é extraído, que no fundo são as defesas das plantas, não é? São as defesas que as plantas usaram para poder sobreviver. E no fundo, se estas plantas estão no mesmo ambiente que nós, no mesmo meio ambiente geográfico, acabamos por ter as mesmas necessidades de sobrevivência. E isto acaba por ter aqui um papel muito, muito interessante de perceber. Por isso é que eu digo, testem, experimentem, utilizem um óleo essencial português e utilizem um que não seja português, se quiserem, e vejam de facto aqui a componente energética, tudo isto que tem aqui uma diferença mesmo muito, muito interessante. E eu acho, pelo menos, e eu já utilizei imensos óleos essenciais produzidos em Portugal, está, não é por serem comprados em Portugal que significa que sejam produzidos em Portugal, às vezes há aqui uma confusão, por assim dizer, mas testem e vivenciem tudo isto. E estejam mais atentos também às plantas que estão à vossa volta, não é? Como a Fernanda faz esses passeios, se calhar até um dia vamos todos fazer um passeio consigo, não é? Serra de Sintra, Baldios do Porto, há muitos sítios onde fazer passeios interessantes. Tu és do Porto, não é? Sim, sou do Norte, sim. Portanto, eu iria mais ao Porto primeiro, mas se calhar a Serra de Sintra deve ser muito interessante. Temos o Cantinho das Aromáticas, há muito sítio interessante onde fazer passeio. Até na cidade, no meio de Lisboa, nas bermas das calçadas, há plantas interessantes. Nós vamos consumir, obviamente, mas estão lá, podemos reconhecê-las. Olha, isto é que é o dente de leão, isto não é uma serralha, isto é uma beldroega, isto é uma ortiga. E estão ali muitas. Portanto, também gosto de fazer passeios nas cidades para nós percebermos a resiliência dessas plantas, não é? Que estão ali, apesar de toda a poluição, de todo o xixi de cão, de todo o pisoteio, elas continuam ali firmes, é incrível. É mesmo verdade, é muito curioso poder analisar tudo isso e ver e perceber quando é que elas surgem, quando é que desaparecem, porque é que surgiu naquele momento e porque é que não tinha surgido há 2 ou 3 meses atrás, como é que conseguem sobreviver muitas das vezes em condições horríveis, não é? Acaba por ser aqui, nós temos muita coisa a aprender com a natureza, não é? Eu noto sempre isso, cada vez mais temos muita coisa a aprender. Fernanda, aqui para também não tomar muito do seu tempo, gostava muito de agradecer mais uma vez, mas também gostava que antes de nos pedirmos que pudesse aqui partilhar connosco onde é que a podemos encontrar, porque eu sei que tem aqui 2 blogs bastante ativos, são 2 exatamente. Não, mais que um. Ok, mas onde é que podemos acompanhar o seu trabalho, todo este fascínio, até fazer os passeios consigo, não é? Sim, os passeios, olha, eu tenho, agora ando a habituar-me ao Instagram, estou a usar muito mais o Instagram, porque de facto já reparei que é por aí que mais pessoas tomam conhecimento das coisas. Usei o Facebook durante muito tempo, continuo a usar, portanto tenho um Facebook, que é, aliás tem 3 páginas, tenho uma que diz, eu pedi amizade, o Facebook só permite 5 mil amigos, atrás, porque muitos eu não conheço, mas conheço grande parte. E portanto,
Esse está cheio, é Fernanda Botelho Plantas. Depois tenho Fernanda Botelho, a escrita das plantas. São três. Se pesquisarem Fernanda Botelho Plantas no Google, vão encontrar imensas coisas. Na descrição. Tenho vídeos de uma série de vídeos que fiz com a vida macro com o António. Obrigada, António. Que sou muito pequena, ele esteve aqui no meu quintal e são. Cada vídeo falo de uma planta, são 4, 5 minutos a falar de uma planta, e com ela, para as pessoas verem. Tenho, o que é que tenho? Tenho os livros, não é? Tenho o Facebook, está aí o meu mail, portanto, se me quiserem enviar o mail, eu envio os livros por correio, os livros estão todos disponíveis nas ervanárias, exceto este tem que ser pedido diretamente a mim, é um herbário, agora vou mostrar por dentro, Podemos enviar e-mail para ter acesso aos livros, não é? Ok, eu deixo aqui na descrição. não há, não há. Tem este tem muitas dicas de conheça Dulce, não é? Sim, fiz com a Dulce Morato. Portanto, eu fiz a parte das plantas. Aqui, olha, abri logo aqui na nota zero. Tem informação sobre a planta e tem, porque isto é importante. Olha aqui a nigela, que são os cominhos pretos, tão bonita. Eu tenho informação sobre a planta, a pessoa conhece o óleo, trabalha com os óleos, mas muitas vezes nunca viu a planta, não conhece a planta. Isso é muito comum. E tem este é o último, todos, porque eu até tive a fazer uma outra coisa, que são ervas que se comem. Vocês veem isso ao contrário? Não, Não. não, eu consigo ver bem, eu consigo ver bem. Pronto. Este é um livro para as pessoas levarem para o campo e para identificar as pedras negras. Tem aqui uma ortiga, olha a ortiga aqui, é aqui no início, e a capa também é uma ortiga. E pronto, qualquer um destes, o da Dulce e este, estão disponíveis. Ainda há este, agora não vou mostrar todos, mas pronto, se pesquisarem, vão encontrar. E pronto, e é isso. Estou por aí, continuo a escrever, continuo com projetos. O tempo é não chega, não chega, preciso de outra vida. Estou sempre a tentar esticar o tempo, quero fazer muitas coisas, tenho muitos projetos, mas Não pode o ser, tempo passa não. muito depressa. Vou fazendo, vou fazendo. E para os passeios, Fernanda, podemos entrar em Mesma contato com coisa, vocês? através do Instagram, os blogs, se lês nos blogs, eu fico sempre um bocadinho embaraçada quando as pessoas falam nos blogs, porque eu queria ter mais tempo ao meu blog, é o Malva Silvestre, e tenho um blog que são As Nuvens que Passam, que é um blog de poesia e fotografia, também com as plantas muito presentes, mas não tenho tempo para tudo, não tenho, o blog é aquele que vai ficando assim mais abandonadinho, coitado, desculpa lá, blog, mas não dá para tudo. Mas já Mas tem pronto. certamente algumas contribuições que podemos pesquisar e Para ver pesquisar, e também escrevia numa outra página sobre jardins, tudo sobre jardins. Não, não é tudo sobre jardins. Nem lembro como é que se chama. Se me pesquisarem, tenho muita coisa escrita por aí. E portanto, e pronto. E aqui está o mail, podem me contactar por mail e pronto. Estou ao vosso dispor. E muito obrigada. obrigada e eu, muito, muito Ok. obrigada por toda a partilha de experiência, de conhecimento que partilhou aqui connosco hoje, aqui em relação às plantas nacionais, que de facto acho que é importante falar também, de vez em quando, é importante também falar disto, não falar. Nós aqui falamos muito de aromaterapia, dos óleos essenciais, aqui no Aroma Voice, mas as plantas estão na base de tudo isto, portanto acho que é importante falar também das plantas que temos. Lá está, muitas das vezes abrimos a porta de casa e temos estas plantas à nossa frente e não as identificamos ou não sabemos o poder que elas têm. E se pudermos utilizar de facto a planta nacional, acho que sem dúvida alguma que pode fazer aqui toda a diferença. Fernanda, muito, muito obrigada pela sua contribuição, pela sua experiência e pelo seu tempo também, que eu sei que também é precioso, não é? Com todos estes projetos que são imensos. É preciosíssimo e obrigada a todas as pessoas que estiveram a ouvir o episódio e que poderão ver mais tarde também o vídeo disponível no canal YouTube. Um obrigado a todos, então, e até breve.